Olá, bem-vindos ao canal. Meu nome é Fumihiro e você está no canal para jogadores de tênis de mesa. Hoje o Diego vai mostrar pra gente como é que se faz um aquecimento antes do treinamento. É importante você fazer esse aquecimento para mexer todas as articulações, desde daqui do pescoço até o pé, para evitar um pouco de lesões. E eu também não acelerei de propósito o vídeo para que vocês possam fazer junto com o Diogo. Então, pessoal, agora o Diogo vai mostrar para a gente aqui como é que se faz um aquecimento antes do treinamento, né? É importante aqui a gente mexer todas as articulações, todas as partes do corpo, né? Então nós vamos começar com a cabeça, com o movimento frente-trás, fazendo 15 repetições. Vamos lá, movimentação frente-trás, vamos lá. 1, 2, isso. 4, isso. Pode fazer um pouquinho mais rápido. 5, 6, 10, tá bom, né? Vamos lá, agora lateral, movimento lateral, isso. 2, 3, um pouquinho mais. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Agora girando a cabeça em sentido anti-horário ou horário, agora no sentido horário, né? Isso. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Agora sentido anti-horário. 1, 2, 3, 4, 6, 7. Isso, ok. Então a parte do pescoço já trabalhamos, agora vamos trabalhar a parte do ombro, né? É, movimento frente e trás assim, isso. Tá, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Agora lateral. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Agora girando agora para frente, isso. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Agora o contrário. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Agora trabalhando o antebraço aqui, ó, para frente, para trás. 1, isso. 2, 3, 4, 6, 7, 8, 9, 10. Isso. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Isso. Agora vamos pro punho, né? Mexer o punho no sentido horário 10 vezes, depois no sentido anti-horário. Isso, é isso aí. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Agora sentido contrário, isso. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aí fazemos isso com os dois lados do punho, né? Isso. 3, 4, 5. Isso. Vai fazendo aí 10 vezes, depois muda o lado. Ok? Isso. Agora nós vamos pro quadril, tá? Primeiro, girar o quadril aqui, ó. 1, 2, isso. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Agora aqui, ó, frente e trás aqui. 1, 2, 1, isso. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Agora girando o quadril aqui, ó. 1, 2, pode ser assim, ó. 2, isso. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sentido contrário agora. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ok, agora nós vamos agora pro joelho, tá? O joelho, primeiro assim, ó. 1, 2, isso. Só abaixar e levantar. Isso, só. 1, isso. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Vai um pouquinho para trás. Isso. 8, 9, 10. Agora no sentido horário, ó. 1, 2, 3, depois faz o sentido anti-horário, tá? Isso, 1, 2, 3, 4. Vai um pouquinho para trás. Isso, aí. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sentido anti-horário. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Agora vamos pro calcanhar. Calcanhar é aqui assim, ó. Mais para lá um pouquinho. Mais, isso aí. Lá, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Agora o sentido anti-horário. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Agora eu conto o pé. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sentido anti-horário. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. É o que nós fazemos para, antes de começar o treinamento, tá? Mexer com as articulações, com o pescoço, tudo. Primeiro, antes de fazer um treinamento, para evitar um pouquinho de lesões, tá bom? Espero que vocês tenham gostado aí e espero que façam também nas suas academias, ok? Obrigado por hoje e até a próxima.